Bom dia. Estamos iniciando a coletiva para apresentar o novo programa do Imposto de Renda da Pessoa Física 2022. Participam o subsecretário de Arrecadação, Cadastros e Atendimento da Receita Federal, Frederico Igor Leite Faber, o subsecretário de Gestão Corporativa da Receita, Juliano Brito da Justa Neves, o supervisor nacional do Programa do Imposto de Renda, José Carlos da Fonseca, o coordenador-geral de Tecnologia e Segurança da Informação da Receita, Felipe Moraes, o presidente do SECA, Juliano Barreto. O subsecretário Frederico Igor Leite Faber fará abertura. Após essa apresentação, a entrevista será conduzida pelo auditor fiscal José Carlos da Fonseca. Palavra com o senhor, doutor Frederico. Colegas da Receita Federal, presidente do SERP, senhor Gileno, senhores jornalistas, bom dia. Todos os anos temos este evento de abertura do Programa do Imposto sobre a Renda da Pessoa Física, o PIRPF, com as principais novidades e esclarecimentos de dúvidas sobre a declaração, com a grande ajuda e apoio da imprensa em todo o período da declaração. Mas este é um ano especial, tanto para a Receita quanto para a sociedade. Em 2022, o imposto de renda no Brasil completa 100 anos de existência. E para celebrar esse centenário, a Receita Federal preparou um pacote de inovações que simplificam o preenchimento da declaração, o pagamento do imposto e o recebimento da restituição. A maior novidade é a disponibilização da declaração pré-preenchida, em larga escala para os contribuintes a partir da autenticação GovBR. Outra grande novidade é o novo formato do IRPF, em plataforma em multiplataforma, tanto para os computadores online ou dispositivos móveis. A declaração pré-preenchida não é uma mera inovação tecnológica. Ela é um novo nível de interação entre as administrações tributárias e o cidadão, baseados na transparência, simplicidade e segurança jurídica. Algo que poucas administrações tributárias no mundo possuem. Amanhã estará no Diário Oficial a Instrução Normativa 2065, com as novidades aqui apresentadas, bem como o cronograma de lote de restituição, que, conforme as melhores práticas, está antecipado de maio até setembro do presente ano. E, para concluir, são várias as novidades que serão detalhadas pelo Corpo Técnico da Receita Federal. Aliás, é importante enfatizar que é graças a esse corpo funcional, auditores, analistas, servidores e colaboradores, corpo funcional esse dedicado e competente, é que foi possível nesses 100 anos sermos um dos primeiros países do mundo a termos uma declaração de imposto de renda eletrônica. E graças a esse mesmo corpo funcional é que foi possível termos essas entregas para o centenário do imposto de renda da pessoa física. Eu agradeço a todos, agradeço também ao SERP pela parceria e passo a palavra aí para o subsecretário de Gestão Corporativa, Juliano Neves. Obrigado, Frederico. Bom dia a todos. Continuando o evento de abertura, embora a declaração pré-preenchida ela já exista há alguns anos, quando foi criada, ela era limitada aos contribuintes que possuíam certificado digital. Ano passado, implementamos o acesso à pré-preenchida no ambiente online do ECAC para quem já possuía conta GovBR. E esse ano, a declaração pré-preenchida estará disponível em todas as plataformas para preenchimento do imposto de renda da pessoa física, no online, no app, celulares e tablets, desde que o cidadão possua sua conta GovBR com níveis de segurança prata ou ouro. Em outras palavras, o cidadão, sem custo algum, pode iniciar o preenchimento já com diversas informações à sua disposição. Com a pré-preenchida, praticamente todas as informações em posse da Receita Federal são importadas diretamente para a declaração. São trazidas, por exemplo, as informações de rendimento pagos por empresas e outras pessoas, as despesas médicas informadas por estabelecimentos médicos e o histórico de bens e direitos das declarações de anos anteriores. Assim, quem usa a funcionalidade da declaração pré-preenchida tem menos chance de errar o preenchimento e cair na malha, o que leva, inclusive, à possibilidade de receber a restituição mais rapidamente. Para quem tem imposto a pagar, significa maior tranquilidade em saber que está pagando corretamente seus impostos.
O programa também é agora multiplataforma de uma maneira mais integrada do que antigamente a gente conseguia. Será possível, de maneira muito transparente, começar a declaração no celular, continuar no programa instalado no computador e finalizar na internet pelo ECAC, ou em qualquer outra ordem, como for melhor para cada cidadão. O programa do Carnê Leão também passou por uma completa reformulação, sendo online e integrado ao novo programa multiplataforma do Imposto de Renda da Pessoa Física. Uma outra grande novidade tecnológica e negocial é a possibilidade do cidadão pagar as cotas do Imposto de Renda via PIX e, inclusive, receber a sua restituição também pelo PIX. Essa inovação e integração entre sistemas traz mais agilidade e segurança nas transações com a Receita Federal, além de simplificar todo o procedimento de pagamento e restituição de impostos. Na prática, o cidadão não precisará mais sair de casa para pagar seu DARF ou qualquer outra integração. Junto com o trabalho do programa do Imposto de Renda, a gente está lançando uma ampla integração do ECAC, nosso Centro Virtual de Atendimento, com os acessos do GovBR, de modo a disponibilizar a totalidade das informações disponíveis para o cidadão no ambiente do ECAC, um exercício de esforço tecnológico junto das equipes da Receita com as equipes do SERPRO, para tornar mais simples ao cidadão o cumprimento de todas as suas obrigações. Nesse momento, passo a palavra para o auditor fiscal José Carlos da Fonseca, supervisor nacional do programa do Imposto de Renda. Bom dia, gente. É um prazer estar aqui novamente. E eu vou apresentar aqui as novidades do Imposto de Renda. Nós fizemos uns slides explicando cada uma dessas novidades. Não vou entrar num detalhe muito profundo, porque senão a gente ficaria horas aqui discutindo, mas será possível ter uma noção muito boa do que vem pela frente aqui no Imposto de Renda. Então, nós, como foi falado, nós comemoramos esse ano os 100 anos do Imposto de Renda. Imposto de Renda que teve uma trajetória histórica muito voltada à tecnologia, a inovações, mas também evoluções jurídicas. Nós já tivemos Imposto de Renda que beneficiava determinadas classes profissionais, já tivemos Imposto de Renda do solteiro, que cobrava mais imposto de quem era solteiro, quem era viúvo. Nós já tivemos isenções específicas para determinados grupos. Juridicamente, o Imposto de Renda evoluiu muito. E tecnologicamente também. Em 1924, nós lançamos a primeira declaração do Imposto de Renda, com o primeiro regulamento, que era um formulário, uma folhinha, onde a pessoa basicamente dizia recebi tantos em dinheiro. Depois, a própria tecnologia foi evoluindo e, em 1991, a gente começou a receber ou a preencher a declaração utilizando computadores e gravando em disquete para entregar pessoalmente o disquete na Receita Federal ou na rede bancária. Em 97, com a internet começando a iniciar no Brasil de forma mais forte, passamos a ter a possibilidade de transmissão da declaração pela internet. O Brasil foi um dos primeiros países no mundo a permitir a entrega digital, entrega pela internet. Em 2010, o formulário papel deixou de existir e todas as declarações de imposto de renda passaram a ser completamente eletrônicas. Não havia mais declaração em papel. Isso aconteceu muito mais tarde no mundo e o Brasil foi não um dos pioneiros, mas de forma antecipada conseguiu reduzir a entrega em papel. Em 2013, o Brasil também, inovando, criou a declaração feita no celular. Desde 2013, já vamos completar quase 10 anos, no Brasil já é possível declarar o imposto de renda usando o celular. Em 2014, foi lançado a pré-preenchida, exclusivamente para quem possuía certificado digital. Em 2015, passou a ser permitido também para quem fazia ela de forma online, utilizando o Centro Virtual de Atendimento, o ECAC. Ano passado, nós passamos a permitir que a pré-preenchida, além de certificado digital, pudesse ser feita também apenas de forma online por quem tinha conta GovBR. E esse ano, o Juliano bem falou, a declaração pré-preenchida vai estar para todos. Todos aqueles que possuem conta GovBR, nós vamos ver,
e em todas as formas de preenchimento, tanto para aquele que prefere preencher usando o computador, aquele que não quer instalar na sua máquina e deseja fazer online, como aquele que utiliza os dispositivos móveis. Então, foi uma trajetória muito interessante que daria para a gente ficar conversando horas sobre isso, de diversas inovações e diversas mudanças que aconteceram no ciclo, nesses 100 anos do Imposto de Renda. Aqui temos um programa. O período de entrega do Imposto de Renda desse ano vai começar no dia 7 de março, às 8 horas da manhã, e vai terminar dia 29 de abril, às 23 horas, 59 minutos, 59 segundos. É um período de entrega histórico já. Há anos, o Brasil vem recebendo as declarações de Imposto de Renda em março e abril. Nos 2 últimos anos, tivemos prorrogação por conta da pandemia, mas não há nada previsto ainda para esse ano. Então, o prazo de entrega do Imposto de Renda começa dia 7, às 8 horas da manhã, dia 7 de março, e termina dia 29 de abril. A instrução normativa deve ser publicada amanhã, é a número 2.065, já foi encaminhada para o Diário Oficial, e ela regula as informações do Imposto de Renda desse ano. Então, na instrução normativa, temos quem é obrigado a apresentar a declaração, os prazos de entrega, todas as regras estão na instrução normativa 2.065. Dia 3 de março, na próxima semana, nós teremos a liberação dos serviços do Imposto de Renda com conta.gov.br no ECAC. Nós temos o portal do ECAC, que é o nosso centro de atendimento virtual, e a partir de 3 de março, todos os serviços do Imposto de Renda, todos que existem sobre o Imposto de Renda, estarão liberados para quem possui conta.gov.br no nível ouro e prata. Falaremos disso um pouco mais à frente também, além de outros serviços. Dia 7 de março, como falei, a disponibilização dos programas para fazer o download, tanto o programa que é instalado no computador, quanto o programa instalado no celular ou em tablet, tanto para equipamentos com Android quanto iOS, a partir do dia 7, já permitindo a entrega da declaração. Dia 15 de março, nós liberaremos a declaração pré-preenchida para aqueles usuários que desejam utilizar essa nova modalidade de preenchimento da declaração, estará disponível a partir de 15 de março. E dia 29 de abril, último dia de entrega do Imposto de Renda. Então, teremos esse ano também, como de costume já, 5 lotes de restituição, sendo o primeiro lote de restituição dia 31 de maio, o segundo 30 de junho, 29 de julho, 31 de agosto e o último dia 30 de setembro. O cronograma de lotes obedece, a formação dos lotes obedece aos critérios de prioridade previstos em lei, idosos acima de 80 anos, pessoas com deficiência e tudo. Então, não houve mudança nem no cronograma, nem nas formas de prioridade do recebimento da restituição do imposto de renda. Temos uma novidade aqui na restituição do imposto de renda, que é a possibilidade de informar a conta PIX para recebimento da restituição, mas falaremos um pouco mais adiante. Os vencimentos do imposto de renda, aquelas pessoas que apuraram imposto a pagar na declaração, elas podem optar pelo débito automático da primeira cota e da cota única, se entregarem a declaração até o dia 10 de abril. Então, se você apurou imposto a pagar e quer que esse imposto a pagar a partir da primeira cota em diante, ou através de cota única, que vence dia 29 de abril, você tem que entregar a declaração até 10 de abril, para que dê tempo de nós encaminharmos o débito automático para o banco e realizar o débito. Então, dia 10 de abril é a data limite para a entrega de quem quer optar pelo débito automático. O vencimento da cota, do imposto de renda, da primeira cota e da cota única, é dia 29 de abril. 29 de abril, sexta-feira, último dia para pagar a primeira cota ou cota única. Na declaração do imposto de renda, você pode destinar parte do seu imposto para fundos da criança e do adolescente, ou fundos do idoso, e essa destinação ela é feita através de um DARF, pagamento de uma guia. Esse DARF, da destinação ao fundo da criança e do adolescente e os fundos do idoso, também tem que ser pago até dia 29 de abril. Ele não tem parcelamento em 8 cotas, ele não tem débito automático, é um DARF único de destinação.
Para esse ano, nós trabalhamos com as seguintes expectativas. Em termos de declarantes, pessoas que vão apresentar a declaração do imposto de renda, trabalhamos com a expectativa de 31 milhões e 700 mil brasileiros, por volta desse número, brasileiros e estrangeiros. E em número de declarações, porque nós recebemos mais declarações que declarantes, porque às vezes um declarante apresenta mais de uma declaração, uma retificadora, então trabalhamos com um volume de 34 milhões e 100 mil declarações. Um número um pouquinho em termos de declaração, pouca coisa menor que do ano passado, porque ano passado nós tivemos o auxílio emergencial, que foi uma novidade, e acabou gerando uma consequência muito grande de retificação de declaração. Então, esse ano acreditamos que não devemos passar muito de 34 milhões de declarações do imposto de renda. A IN 2065, ela estabelece as obrigatoriedades de entrega, quem está obrigado a declarar, e todas as pessoas que estão obrigadas a apresentar a declaração estão definidas nessa instrução normativa. Não há outro mecanismo, não há outro local que obrigue, que estabeleça obrigações que não seja a instrução normativa. Na instrução normativa, constam as obrigatoriedades que vêm se repetindo já há algum tempo. Ano passado, nós tivemos uma obrigatoriedade nova, que foi a questão do auxílio emergencial. Esse ano não há mais isso. O fato de ter recebido auxílio emergencial não obriga ninguém a apresentar a declaração do imposto de renda. Porém, o auxílio emergencial é um rendimento tributável. Então, por exemplo, estão obrigadas a apresentar a declaração de imposto de renda os residentes no Brasil que receberam rendimentos tributáveis acima de R$ 28.559,70. Se a pessoa recebeu, além do salário dela, um auxílio emergencial e somando esses dois rendimentos tributáveis, ultrapassar esse limite, a pessoa está obrigada a apresentar a declaração do imposto de renda. Não significa que está obrigada por conta do auxílio emergencial, e sim porque, como o auxílio emergencial é um rendimento tributável somado aos demais rendimentos tributáveis e ultrapassar o limite definido pela norma, ele está obrigado a apresentar a declaração do imposto de renda. Da mesma maneira, aquelas pessoas que receberam rendimentos isentos, não tributados ou tributados exclusivamente na fonte, acima dos 40 mil. Aquele proprietário do MEI que, de repente, recebeu rendimentos isentos de R$ 50 mil, ele passa a estar obrigado, não porque é MEI, e sim porque ele recebeu rendimentos isentos acima do limite legal de R$ 40 mil. Continuam também obrigados a apresentar a declaração aqueles que apuraram ganho de capital na alienação de bens ou direitos que estão sujeitos à incidência do imposto, né? Isenção do imposto sobre ganho de capital, aquela isenção dos 180 dias quando você vende um imóvel e tem 180 dias para usufruir o benefício da isenção, essas pessoas estão também obrigadas a apresentar a declaração do imposto de renda. Aqueles que operaram em bolsa de valores, de mercadoria, de futuros e assemelhados, em qualquer valor, a legislação tem essa obrigatoriedade, a pessoa operou em bolsa de valores, não só ela, se ela tem um dependente que operou em bolsa de valores e consta na declaração, né, ele tem que apresentar a declaração do imposto de renda. Aquele que possuía em 31 de dezembro do ano passado, de 2021, bens ou direitos, né, inclusive a propriedade de terra nua, acima de 300 mil, é o mesmo limite dos anos anteriores, está obrigado. Veja que se a pessoa comprou um imóvel, ela não está obrigada a apresentar a declaração, exceto se em 31 de dezembro do ano ela tinha um patrimônio, tinha bens, posse de bens e direitos acima do valor de 300 mil. Aquelas pessoas que na atividade rural receberam rendimentos tributáveis acima de R$ 142.798,50, ou aquelas que desejam compensar prejuízos de 2021 nos anos seguintes, continuam obrigadas também. E aquele que passou a condição de residente no Brasil ano passado e ficou nessa condição até o 31 de dezembro do ano passado. Ou seja, a pessoa vivia lá fora e retornou ao Brasil definitivamente e em 31 de dezembro estava no Brasil. Essa pessoa que se tornou residente no Brasil ano passado, ela está obrigada a apresentar a declaração do imposto de renda. Essas são basicamente os critérios que obrigam a pessoa a apresentar a declaração do imposto de renda.
Aqui nós temos a novidade desse ano. A conta GovBR é um instrumento criado pelo governo para facilitar o acesso do cidadão aos serviços, e a Receita Federal vem modificando seus sistemas para permitir que, com a conta GovBR, o cidadão tenha acesso a todos os seus serviços. Esse ano, quem possui conta GovBR vai poder fazer a declaração pré-preenchida em qualquer forma de entrega, vai poder importar os dados do carnê-leão, aquelas pessoas que fazem o carnê-leão de apuração mensal do imposto, ao fazer a declaração do imposto de renda, vão ter lá um botão para permitir a importação desses dados para dentro da declaração, evitando ter que ficar digitando tudo novamente. Vai poder consultar a situação da sua declaração pelo celular. Então, você entregou a sua declaração em qualquer meio de entrega, usando computador, usando tablet, você pode entrar com o seu celular, instalando o aplicativo Meu Imposto de Renda, entrando com a sua conta GovBR nos níveis ouro e prata, consultar se você tem alguma pendência de malha e ver qual é a solução que você deve adotar. Quais são as pendências que tem na sua declaração? Você vai poder emitir os DARFs, reemitir os DARFs, tudo utilizando um dispositivo móvel, onde quer que você apresente a declaração. Então, entregou a declaração, está com dúvida se houve algum problema, instala o aplicativo Meu Imposto de Renda, entra com a sua conta GovBR, os níveis ouro e prata, e consulte, verifique se há alguma pendência na sua declaração. Também vai ser possível salvar e recuperar online usando a sua conta GovBR. Até o ano passado, nós usávamos um conceito de palavra-chave, que você tinha que criar uma palavra-chave para salvar na nuvem. Não, esse ano, a sua própria conta GovBR já permite que você, ao fazer a sua declaração, salve ela na nuvem, salve ela numa área e possa continuar depois no mesmo aparelho ou em outro aparelho, em casa, num outro computador, usando tablet ou de forma online. Essa integração de plataforma, ela tem ficado cada vez melhor, ela vem sendo construída com o passar do tempo, e a ideia é que o cidadão possa ter total liberdade de fazer sua declaração com calma, salvar a declaração, continuar mais tarde, conferir novamente, visualizar no celular enquanto está aguardando alguma coisa. Então, é uma vantagem para o cidadão, uma possibilidade muito grande de ele ter um conforto maior no preenchimento da sua declaração para que possa fazer sem erros e não tenha nenhum atropelo. E, a partir também de semana que vem, a partir do dia 3, todos os serviços do Imposto de Renda que estão dentro do ECAC, que antes exigiam certificado digital, tinham algumas restrições de acesso, hoje eles são, a partir do dia 3, eles estarão disponíveis para o cidadão com a conta GovBR no nível ouro prata, ou seja, todos os serviços, são mais de 50 serviços que estão lá, dentro desse serviço eu destaco a cópia da declaração, a cópia do recibo de entrega de uma declaração, a cópia de uma multa que ele recebeu do imposto de renda, a visualização das cotas a pagar, a emissão do DARF, o arquivo da própria declaração que ele enviou e ele perdeu. Todos esses serviços do imposto de renda agora estão disponíveis gratuitamente usando a conta GovBR nos níveis ouro e prata. Isso vai representar uma facilidade muito grande para o cidadão que não precisa mais sair de casa para resolver os seus problemas do imposto de renda. Entrando no ECAC, no nosso portal de atendimento virtual, com a conta GovBR, todos os serviços estão ali. A cópia de declaração é um dos serviços bastante demandados, porque muitas vezes a pessoa vai começar a sua declaração e quer ver como é que foi feito ano passado, e isso gerava atendimento na Receita. Agora o cidadão não precisa mais disso. Basta entrar no GovBR, no ECAC, com a sua conta GovBR e ter acesso a todos os serviços. Eu estou falando aqui de conta GovBR, ouro e prata, porque o arcabouço jurídico que nós temos do relacionamento entre o cidadão e os entes públicos regulou que contas GovBR nos níveis ouro e prata podem ter acesso a dados sigilosos. Então, quando nós estamos falando aqui, nós não estamos incluindo aquelas contas GovBR no nível bronze, porque a legislação não permite para contas com nível bronze nós possamos passar dados sigilosos. Por exemplo, nós não podemos passar para quem tem conta nível bronze a cópia da declaração. A legislação só permite que apenas contribuintes nesses níveis
ouro e prata, é que podem ter acesso a informações sobre ele, informações sigilosas sobre o próprio contribuinte. Aqui, só para ter uma noção da grandeza, aqui tem as declarações que foram entregues ano passado, 34 milhões de declarações. Dessas 34 milhões de declarações que nós recebemos no ano passado, somente 18% não tinham conta GovBR nenhuma. Ou seja, o contribuinte, o declarante do imposto de renda, na sua maioria já possui uma conta GovBR. Desses aqui, 30%, 32% já possuem conta GovBR ouro e prata. Então, todos os serviços que eu estou falando aqui, todos os serviços que a Receita passa a oferecer para a conta GovBR nível ouro e prata vão estar disponível para quase 11 milhões de declarantes. E a possibilidade aumenta à medida que muitos contribuintes que hoje são no nível bronze podem também evoluir suas contas para ouro e prata. Existem várias formas de evolução, isso aí depende de cada caso, mas será possível que contribuintes que hoje só possuem a conta bronze, para se beneficiarem de todas essas vantagens, de todas as facilidades e comodidades que estamos oferecendo para quem possui a conta ouro e prata, migrem também para esse novo nível de autenticação. E o que é declaração pré-preenchida? Vamos contextualizar. A declaração pré-preenchida não é a Receita Federal fazendo a sua declaração. É a Receita Federal oferecendo as informações que ela tem sobre você para que você escolha, verifique, analise e utilize essas informações. A declaração pré-preenchida ela não é obrigatória. E nem as informações que estão dentro da preenchida são de uso obrigatório. A pessoa pode simplesmente olhar e, não, isso aqui eu não recebi, ou isso aqui não é esse valor, ou está faltando uma informação. Então, a primeira questão que precisamos ver é que a declaração pré-preenchida é a Receita Federal oferecendo as informações que ela tem sobre o cidadão para que o cidadão defina o que quer fazer com ela. Então, o cidadão pode utilizar, não utilizar, complementar, alterar ou excluir. De onde é que vêm essas informações? São informações que a Receita Federal coletou e que colocará à disposição do cidadão. A primeira delas são informações dos anos anteriores do próprio contribuinte. A declaração do ano passado do contribuinte, a gente utiliza ela para oferecer, olha, ano passado você tinha essa declaração aqui e provavelmente esse ano as informações serão muito parecidas, os dependentes serão muito parecidos, os bens devem ser mais ou menos os mesmos. Ou seja, de cara, a Receita já coloca informações que buscou na declaração do contribuinte do ano passado. Também pegamos informações na base CPF, algumas informações que estão na base CPF para trazer para o preenchimento da ficha de identificação do contribuinte. Depois vem os rendimentos. A Receita busca todos os rendimentos que possui do contribuinte e coloca para ele todas as informações que ela já recebeu. Claro, se a fonte pagadora ainda não apresentou as informações ou apresentou de forma errada, a Receita Federal disponibilizará essa informação. Então, por exemplo, se na DIRF ainda não foi entregue a DIRF, essa informação não estará lá. Se foi entregue com valores incorretos, será passada essa informação que o terceiro colocou. Então, como rendimento, nós teremos informações vindo de fontes pagadoras, as empresas que pagam os salários, teremos informações que virão de rendimentos da declaração de MOB, que são das imobiliárias, da DEMED também, informações de pagamentos que constam na DEMED, e novidade desse ano, informações do Carnê-Leão. O Carnê-Leão é aquele aplicativo que o contribuinte que recebe rendimentos de pessoa física e está sujeito ao Carnê-Leão preenche para gerar o DARF. Essas informações que ele preencheu são rendimentos que ele informou no Carnê-Leão. Na pré-preenchida, essas informações de rendimento virão também para rendimentos. Além das informações de identificação e de rendimentos, informação dos anos anteriores e de rendimentos, vem também os pagamentos que nós já localizamos que aquele contribuinte fez. Então, nós identificamos pagamentos que ele fez a planos de saúde, a hospitais, a clínicas, são pagamentos que vêm na declaração da DEMED, pagamentos que ele fez e constam na DIRF, pagamentos também que constam na DIMOB, se ele pagou algum aluguel também, a gente já traz isso na declaração dele. Pagamentos que ele fez que localizamos na e-financeira, principalmente os relacionados à previdência, nós carregaremos,
deixaremos disponível para ele decidir se utilizará ou não. E esse ano, uma novidade é pagamentos que o profissional informou no carnê-leão. Então, o profissional que preenche o carnê-leão, ele informa lá que recebeu mensalmente determinados valores de determinados clientes. Esse valor que o profissional preencheu, a declaração pré-preenchida do profissional é rendimento. Mas os clientes que ele informou que receber, que pagaram aqueles valores, terão na sua declaração pré-preenchida os valores como pagamento. Então, por exemplo, simplificando, se você foi a um médico e o médico preencheu o carnê-leão e informou que você pagou aquele valor, na sua declaração pré-preenchida de cliente, constará lá já o valor do pagamento e para quem você pagou aquela despesa. Isso é uma maneira da gente facilitar ainda mais o preenchimento da declaração, evitar erros de preenchimento que acabam gerando declarações em malha. Aqui tem um slide falando do carnê-leão, né? A declaração recupera informações do carnê-leão web, que é uma aplicação dentro do ECAC que os profissionais que recebem rendimentos de pessoas físicas preenchem para fazer a apuração do imposto mensal. Na hora que ele profissional preenche esse carnê-leão, ele informa de quem ele recebeu. Então, na declaração pré-preenchida do próprio profissional, esses valores virão como rendimentos recebidos por ele, porque ele declarou lá no carnê-leão que recebeu aqueles rendimentos mensais. Então, na declaração pré-preenchida do profissional, virá aqueles lançamentos como rendimentos recebidos. Já na declaração pré-preenchida dos clientes, né, desse profissional, aparecerão as informações de pagamentos efetuados, pagamentos feitos ao médico, aos dentistas, todos aqueles que preencheram o carnê-leão. Então, é muito importante que o profissional que recebe rendimentos preencha corretamente o carnê-leão sob pena de prejudicar o próprio cliente. Se ele preenche de forma equivocada ou com algum erro, ele pode fazer com que o seu cliente fique com algum problema na malha. E pior, não preenchendo o carnê-leão, não informando de quem ele recebeu, o cliente não terá acesso a essas informações. E provavelmente, se não informar, poderá ter outros problemas na malha. Então, é importante que haja essa consciência. Acreditamos que essa será uma forma muito grande de facilitar o preenchimento da declaração pelos clientes. Imagina se você vai a diversos médicos e dentistas, diversos profissionais durante o ano inteiro, e se todos eles preencherem o carnê-leão. O que acontecerá? Na sua declaração pré-preenchida, tudo isso já virá pré-preenchido, bastando você conferir se os valores estão corretos, se não há nenhuma incoerência. Quem pode utilizar a declaração pré-preenchida? Qualquer cidadão que tenha conta Gov.br nos níveis ouro e prata, já expliquei que esses são os níveis que permitem uma interação com o cidadão do ente público, com o cidadão passando informações sigilosas, a legislação permite isso. O procurador digital também poderá acessar, desde que ele tenha a procuração, né, as informações de quem passou a procuração para ele. A estimativa nossa de 10 milhões de pessoas podem utilizar esse serviço. Onde estará disponível, tanto na aplicação que as pessoas instalam, é a mais utilizada no Brasil, que instalam no computador, a gente chama de PGD, né, o Programa Gerador da Declaração do Imposto de Renda, a aplicação que se instala no computador terá um botão lá em que a pessoa poderá iniciar com a declaração pré-preenchida. Naquele momento vai pedir a conta Gov.br dela, se ela informar uma conta Gov.br e possuir ouro e prata, simples assim, as informações serão todas carregadas na declaração. Da mesma maneira, tablets e celulares, o aplicativo Meu Imposto de Renda já está disponível para Android e iOS. A declaração só vai estar disponível a partir do dia 7, mas a aplicação já pode ser baixada. E a partir do dia 7, ao iniciar uma declaração, você terá as opções, sendo que a pré-preenchida somente no dia 15 de março. Também, de forma simplificada, ele vai entrar no celular, iniciar a declaração, iniciar com a declaração pré-preenchida, vai informar a conta Gov.br Ouro e Prata e todas as informações estarão ali no celular disponíveis para ele complementar, alterar e fazer os ajustes necessários. Da mesma maneira, online,
dentro do portal do ECAC, que é o Centro de Atendimento Virtual da Receita Federal, tem uma opção lá de fazer a declaração e lá também se ele entrou com uma conta GovBR, ouro e prata, a partir do dia 15 de março, terá toda a sua declaração pré-preenchida para ele utilizar. Esse ano, outra novidade é a possibilidade de indicação da chave PIX, CPF, como forma de restituição do imposto de renda. Quando você faz a sua declaração e apura um imposto a restituir, você informa onde e como você quer receber aquela restituição. Até o ano passado, era possível informar uma conta bancária, uma conta poupança e uma conta de pagamento. Escolhendo uma dessas três opções, a pessoa teria que informar banco, agência, conta. E agora, esse ano, haverá uma nova opção que é PIX, ou seja, receber restituição através de PIX. Ao assinalar essa opção, não há necessidade de preencher conta bancária, agência, banco, nada, porque será utilizada a chave PIX CPF e a conta que estiver vinculada a essa chave PIX CPF é que receberá a restituição. Então, o contribuinte faz a declaração, escolhe que quer receber PIX. O PIX obrigatoriamente vai para o CPF do titular da declaração, ou seja, a chave PIX é o próprio CPF, ele não tem como informar um e-mail, nem a chave PIX é e-mail, CPF é telefone ou aleatória, não. É somente chave PIX CPF. E isso aumentará a segurança do processo, facilitará muito para os usuários que muitas vezes, os contribuintes que trocam de banco, né, eles fazem a declaração informando um banco. E aí, passado um tempo, ele quer receber restituição num outro banco, e aí tinha que ou procurava a receita para alterar, ou retificava a declaração. Agora não, se ele informou que ele quer receber na chave PIX CPF dele, basta ele trocar a chave PIX chave PIX dele de um banco para o outro, sem necessidade de vir à Receita, sem necessidade de retificar a declaração. Isso é mais facilidade, mais segurança para todos. Apesar de ser restituição com PIX, o crédito obedece às regras de priorização definidas por lei. Então, os nossos lotes de restituição são pagos sempre no último dia do mês e mesmo quem optou por PIX no pagamento obedece o mesmo critério, receberá junto com os outros que optarem por crédito em conta bancária. Não há qualquer antecipação pelo fato de ter escolhido a chave PIX como forma de recebimento da restituição. Da mesma maneira, a possibilidade de pagamento de todos os DARFs do imposto de renda utilizando a chave PIX. O QR Code PIX. Todos os DARFs passam a ser impressos com o QR Code, que vocês estão vendo na tela ali, facilitando o pagamento. Não precisa ficar digitando código de barra, não precisa ir mais ao banco pagar. As pessoas que têm PIX no celular poderão pagar os DARFs, as obrigações, com muito mais facilidade. Todos os DARFs do imposto de renda. O DARF das cotas, o DARF de multas, o DARF da destinação aos fundos da criança e do adolescente e do idoso, todos os DARFs que, porventura, sejam emitidos pelo imposto de renda passarão, a partir desse ano, a ter o código de barra para facilitar o pagamento e uniformizar o pagamento. Bom, o programa gerador do imposto de renda, ele também passou por algumas modificações. São modificações pontuais, mas bem interessantes. E todas as modificações, elas acabam tendo um único objetivo: facilitar o preenchimento da declaração pelo contribuinte, tornar mais tranquilo, evitar erros de preenchimento, evitar que o contribuinte fique na dúvida. Então, esse ano nós criamos, logo na página principal do programa do Imposto de Renda, aquele que é instalado no computador, uma nova tela, uma aba, que a gente chama de Boas-vindas, onde nós colocaremos sempre ali alguma mensagem, alguma orientação, algo que a gente perceba que tem gerado muita dúvida, a gente colocar ali como uma forma de facilitar a comunicação com o contribuinte. Então, essa tela inicial do programa, ela tem uma área de mensagens, uma área de links úteis, que apontarão para determinados serviços, né? E a possibilidade de você fazer o logon, se autenticar ali com a sua conta GovBR e ter acesso aos serviços do imposto de renda. Então, é uma questão simples, mas que facilitará muito para o cidadão. Facilitação do preenchimento
ficha de bens e direitos. Nós percebemos que quando o contribuinte declara bens e direitos, ele tem muita dificuldade em classificar o bem. O mundo moderno, a criação de diversos tipos de investimento, de diversos tipos de planos de previdência, diversos bens móveis e imóveis, é uma infinidade muito grande de itens que os códigos de bens do imposto de renda eram limitados. Muitas vezes a pessoa não achava ali dentro aquilo que ela queria declarar. Por exemplo, fundos de investimento, nós tínhamos um código 74, que era para quase todos os fundos de investimento. Então, a pessoa não sabia as aplicações que ela fazia, ela não sabia como classificar. Então, esse ano nós demos uma rearrumada na ficha de bens e direitos, criando grupos. Então, ao invés de ter uma lista de códigos infinita, a gente terá 9 grupos, né? E dentro desses grupos, os códigos. Então, ao invés de escolher diretamente o código, a pessoa primeiro vai escolher. Ah, eu tenho um bem que é uma participação societária. Eu entro no grupo participação societária e lá dentro tem os códigos referentes à participação societária. Essa rearrumação, ela permite que a gente crie mais códigos, né? Melhore a identificação do bem e que a gente tenha a possibilidade futura de se adaptar ao que o mercado vem evoluindo. Então, amplia a nossa possibilidade de aumentar os códigos, amplia a possibilidade de novos códigos de melhorar a informação. Então, são esses os grupos de bens. Então, a primeira coisa, ao entrar com um bem, ao informar um bem, ela colocará o grupo. O primeiro grupo é o bens imóveis, né? Depois os bens móveis, as participações societárias, aplicações em investimentos, créditos, depósitos à vista numerários, são também, fundos e criptoativos são 2 grupos separados e outros bens e direitos. Então, no total, 9 grupos que foram criados, dentro desses grupos, os códigos referentes àqueles grupos. Aproveitamos também para atualizar as tabelas. Excluímos 8 códigos, 9 códigos que não tinham tanto uso, ou então eles eram muito genéricos, né? Eram muito complexos, com uma descrição muito grande. E com isso, criamos 13 códigos novos. Então, nessa rearrumação, a tabela ficou mais fácil de classificar um bem. A gente percebeu também que muitos contribuintes, por desconhecer como classificar, colocavam bem como outros bens. Então, a melhor identificação, a melhor capitulação em códigos específicos permite uma facilidade maior no preenchimento e uma melhor identificação desses bens. Aqui no programa, dando um exemplo, ao entrar com um novo bem, aparecerá aqui um combo com os grupos, a pessoa seleciona os grupos e depois seleciona o código daquele bem dentro do grupo. Bem simples. Da mesma maneira, no celular, a pessoa seleciona qual o grupo do bem que ela quer incluir e faz a classificação do código. Importante, para aqueles bens que estavam na declaração do ano passado, muitas pessoas começam a sua declaração desse ano usando como base a declaração do ano passado. Ou a própria pré-preenchida, que vai buscar as informações do ano passado, para esses bens, eles já vão vir pré-classificados. Muitos deles já virão no grupo certo e no código certo. Alguns só serão classificados no grupo certo, porque o código, como era muito abrangente, não foi possível identificar exatamente o código. E aí, nesse caso, a pessoa só vai ter que dizer qual é o código ali dentro do grupo. É o caso dos fundos. Nós tínhamos ano passado, um código que era todos os fundos, e agora a gente tem códigos específicos para determinados fundos. Então, como não há como o programa saber em qual código será classificado, ele classificará no grupo fundos, que é o grupo 7, mas deixará o código em branco para a pessoa escolher qual é aquele fundo de investimento. Outra possibilidade esse ano é que, como nós temos agora a identificação melhor do que é aquele bem, a gente pode oferecer a possibilidade de, na hora de incluir o bem, informar o rendimento associado àquele bem. Se você tem um bem, um fundo de investimento, ou um bem qualquer, e ele pode gerar ou não rendimentos. E essa informação do rendimento era numa outra ficha. Então, ele tinha que preencher o bem numa ficha, depois procurar onde era aquele tipo de rendimento, na ficha de rendimentos, tentar localizar qual é o tipo de rendimento. Para facilitar,
nós para aqueles bens que a gente consegue identificar qual é exatamente o tipo de rendimento que aquele bem produz, ofereceremos, no momento da inclusão do bem, a possibilidade dele incluir o rendimento relacionado àquele bem. Por exemplo, caderneta de poupança, ele gera rendimentos isentos da caderneta de poupança. Então, quando estiver incluindo um bem no grupo de bens da caderneta de poupança, terá a possibilidade do contribuinte clicar e já informar o rendimento referente àquele bem caderneta de poupança. Isso vai dar mais velocidade e mais facilidade no preenchimento e menos erro, porque muitas vezes a pessoa, na dúvida de onde classificar aquele rendimento, acabava colocando o bem num local e o rendimento num outro item que não era o correto. Então, tentando facilitar e evitar erros de preenchimento pelo próprio contribuinte. Da mesma maneira, os campos complementares. Muitos bens pedem informações complementares dele e temos visto que as informações complementares às vezes são mal utilizadas. A gente tem, por exemplo, muita gente que colocava um veículo automotor, um carro, e na descrição colocava uma casa própria. Eu utilizava um código errado. Então, para esse ano, a gente vai começar a exigir que alguns campos complementares sejam preenchidos. Por exemplo, o número do Renavam, que passa a ser obrigatório esse ano. O número do Renavam para veículos automotores do grupo Bens Móveis passa a ser obrigatório esse ano. 85% das pessoas já apresentavam o número do Renavam corretamente. É apenas uma parcela pequena que deixava em branco ou informava o número errado. Esse ano terá que informar o número corretamente. Também teremos um alerta para quem não coloca o número no registro das embarcações e aeronaves. A gente vê que muitas pessoas possuem aeronave, as pessoas que possuem aeronaves muitas vezes não informam o número de registro dela. Passa a ser um alerta. E também as construções vão passar a solicitar o número de registro no CEI e no CNO de obras. Dependente, na ficha independente, temos uma modificação pontual, que é a possibilidade de informar, é opcional, o e-mail do dependente e o CPF, o telefone celular do dependente. A gente viu que hoje em dia a maioria dos dependentes possuem essas informações e é importante para nós atualizar o cadastro, manter o cadastro atualizado para que, se houver necessidade de uma comunicação, a gente possa fazer. A Receita Federal não manda e-mail, o e-mail que ela encaminha é alertando que a pessoa tem na caixa postal lá do ECAC uma mensagem nova. Então, a Receita Federal nunca vai mandar um e-mail, clique aqui, um e-mail com um link ou com uma imagem, não. Ela pode mandar um e-mail informando, olha, na sua caixa postal tem um alerta, um aviso. Entre lá, né, com a sua conta gov.br e veja qual é a orientação. Então, não sai um e-mail. Então, essas informações passam a vir aqui, celular e e-mail. E a novidade desse ano é uma nova informação ao declarar o dependente. A pessoa vai declarar se aquele dependente mora com o titular. Então, se você tem um dependente, na hora de incluir o dependente, terá que assinalar se aquele contribuinte, se aquele dependente mora com o titular ou não. Para que isso? Para que nós possamos atualizar as informações de endereço do dependente. Percebemos que muitos dependentes hoje ainda estão com o endereço do titular lá de trás. A pessoa já se mudou, o titular já se mudou duas, três, quatro vezes e o dependente ainda continuava com a informação antiga. O endereço do dependente não era atualizado porque nós não sabíamos se o dependente morava ou não com o titular. Então, a partir desse ano, ao fazer a sua declaração e colocar um dependente, terá a possibilidade de informar, olha, esse dependente mora comigo. E aí, havendo alteração de endereço, né, daquele titular, o dependente que mora com o titular acabará tendo o endereço atualizado. Em 2022, nesse ano, todos aqueles dependentes que tiverem assinalados que moram com o titular e não estiverem com o mesmo endereço do titular, terão seu endereço atualizado. Então, por exemplo, se você declara como dependente o seu filho e assinalar que o seu filho mora contigo, o endereço dele esse ano será atualizado para o seu, se ainda não estiver. É uma atualização que facilitará. O cidadão não precisa ir em algum lugar solicitar alteração
do endereço do seu dependente. Basta informar que ele mora com o titular. E se ele não mora com o titular, ele manterá o endereço que está na base. Não terá nenhuma modificação, porque nós não temos ainda como saber aonde aquele dependente mora. Então, essa informação vem aqui no programa gerador e no celular, aqui também tem a pergunta se o dependente mora com o titular, sim ou não. É, e-mail e telefone são opcionais, né, apenas para facilitar a atualização cadastral. Já essa informação é obrigatória, porque nós precisamos saber se ele mora ou não mora com o titular. Na ficha de alimentando, temos uma pequena informação, que é o alimentando, é aquela pessoa que eu pago pensão alimentícia. Tem uma decisão judicial, né, que fez com que eu tenha que pagar pensão alimentícia. Então, para quem eu pago, essa pessoa que eu tenho que pagar a pensão, é o meu alimentando e fica na ficha de alimentando. E esse ano a gente vai perguntar, que como na declaração tem o titular e dependente, ao colocar um alimentando, a gente vai ter que dizer de quem é aquele alimentando. Por exemplo, normalmente, quem paga a pensão alimentícia é o titular da declaração. Mas eu posso ter um dependente que paga a pensão alimentícia para alguém. Então, aquele alimentando é do dependente, não meu como titular. Um exemplo que acontece muito na prática é quando a pessoa casa com alguém que já paga a pensão alimentícia e essa pessoa passa a ser sua dependente. Então, a pessoa dependente paga a pensão alimentícia e aqui na ficha de alimentando a gente tem que indicar quem é que é a pessoa que tem a obrigação de pagar a pensão alimentícia. É, na ficha de pagamentos também tivemos uma modificação muito simples, que era a unificação do código FAPI, Fundo de Previdência Programada Individual, Aposentadoria Individual. O código 38 deixou de existir, juntou tudo no 36, ficou mais fácil e passou a ter nesse campo um local para informar aquela parcela não dedutível de previdência, que deixou muita gente malha esse ano. São aquelas contribuições extraordinárias, que não há legislação que permita a dedutibilidade delas, elas são indedutíveis. E, então, agora tem no BEM 36, desculpa, no pagamento 36, a possibilidade de informar essa parcela não dedutível. O código 99 vai poder identificar de quem é que fez aquela despesa, o titular ou dependente, e todos os códigos agora passam a ter o campo descrição para poder escrever melhor sobre aquela despesa. Alguns códigos não tinham esse campo, então ficava muito difícil, às vezes, da pessoa querer colocar ali, informar a nota fiscal do pagamento, o número do recibo. Quanto mais informações puderem ser prestadas no preenchimento, na informação do pagamento, melhor para evitar problemas na sua declaração. Então, esse ano, todos os códigos de pagamento têm lá um campo de inscrição para se escrever e identificar melhor aquela despesa. Também tivemos esse ano a possibilidade na ficha de renda variável de incluir os rendimentos, né, do FIAGRO, né, que é o Fundo de Investimento das Cadeias Produtivas Agroindustriais. Ele funciona como fundo de investimento imobiliário, inclusive ele pode compensar prejuízo, compensar de um com o outro, é uma nova possibilidade, um novo campo lá na ficha de renda variável. E temos outras novidades menores, que não são tão importantes assim, mas que melhoram o preenchimento da declaração. A atualização da conta da Caixa Econômica Federal passou para 13 posições, não temos esse ano a emissão do DARF, do Auxílio Emergencial de Devolução. Note que ano passado nós tivemos o auxílio emergencial, nós tivemos pessoas que receberam auxílio emergencial em 2021 e pessoas que receberam benefício emergencial. Esses dois benefícios, benefício e auxílio, eles são rendimentos tributáveis, porque a lei não criou nenhuma isenção para eles. Como rendimento tributável, eles devem ser declarados como rendimentos tributáveis. Mas não existe, no programa desse ano, a emissão do DARF de devolução do auxílio emergencial. Não foi previsto em lei que essa devolução tenha que ser feita, possa ser feita através dos programas do Imposto de Renda. A atualização de mensagem sobre contato, antes a gente perguntava se houve alteração de endereço, na verdade a gente vai
endereço passou a ser um termo mais amplo, né? É celular também, é e-mail. Então, a gente passa a informação, passa a perguntar se houve atualização das informações de contato. Não temos esse ano também a dedução das doações para Pronas e Pronon, que acabaram. Tivemos mudanças na importação do programa. Quando você instala o programa, ele importa uma série de informações que também foi atualizada para que tenhamos um programa mais parametrizado. Né? No alto do programa ficará identificado também quem é o usuário que está logado. Quando você se autenticar no programa para poder fazer a sua pré-preenchida, por exemplo, virar lá em cima quem é que está autenticado e qual o nível da sua conta, se é ouro, prata, ter essa identificação. Na ficha RRA, a gente passa a ter um local para informar os juros da ação judicial. Há a possibilidade também de, tanto no programa de computador, quanto no celular, quanto na online, de importar informações do carnê-leão do seu dependente. Por exemplo, você pode ter um dependente que está obrigado a preenchimento do carnê-leão, porque recebe uma pensão. Então, ele preenche as informações do carnê-leão e informa lá no carnê-leão que ele é dependente de você. Então, na sua declaração, você vai poder importar as informações do carnê-leão do seu dependente, para não ter que precisar preencher tudo novamente. Então, aqueles que têm dependentes, que estão sujeitos ao carnê-leão, recebem pensão e tudo, tem que preencher o carnê-leão, esse dependente pode, no preenchimento do carnê-leão, indicar qual é a declaração que pode utilizar essas informações para efeito de importação dos dados do carnê-leão. Uma nova mensagem para quem indica que está domiciliando no exterior, né? Também houve alteração na nomenclatura do NIRF, que era o número da inscrição do imóvel rural, passou para Cadastro Imobiliário Brasileiro. E na ficha de atividade rural, quando se colocava lá o bem de atividade rural, o imóvel explorado, não havia possibilidade de indicar quando esse imóvel era explorado por mais de uma pessoa. E agora tem essa possibilidade de você poder incluir outros no mesmo imóvel, colocando lá o percentual de participação. Acho que, não sei se me alonguei muito, mas tentei ser bastante conciso aqui na apresentação. Há muitos outros detalhes técnicos que a gente poderia ficar discutindo aqui, mas acho que não é o objetivo do evento. Retorno a palavra aí para abrir para os questionamentos. Esperamos que a gente esteja no caminho certo de oferecer facilidades ao cidadão para preencher a sua declaração. Sabemos da dificuldade, muitas vezes, que a legislação tributária nos impõe, né, de complexidade, de assuntos, temas. Então, a solução é tentar usar a tecnologia para facilitar o acesso do cidadão aos serviços, aos seus erros, a formas facilitadas de preenchimento, a recuperar dados com a pré-preenchida. Acho que esse é o caminho para facilitar o imposto de renda e torná-lo cada vez melhor. É isso. Dando seguimento à entrevista, pergunto se o Dr. Felipe e o Dr. Gileno vão se pronunciar, se não, passamos às perguntas. Podemos passar as perguntas? A primeira pergunta é do Fabrício de Castro, do UOL. A questão é: em anos anteriores, a declaração de imposto de renda começou antes, no início de março. Por que em 2022 o início da declaração ocorrerá apenas em 7 de março? Houve atraso na formulação do programa? Bom dia, essa pergunta eu respondo. O programa do Imposto de Renda 2022, ele trouxe muito investimento, muita evolução tecnológica em compor os dados que vão fazer a pré-preenchida. E todo esse trabalho, ele é muito intensivo em análise, em teste, em conferências, e essa grande novidade, isso leva um tempo. Somado a isso, que nós estamos com um movimento reivindicatório dos auditores fiscais e analistas tributários instalados desde a última semana do ano de 2021, isso afetou
realmente o nosso cronograma, por isso que não foi possível lançá-lo no dia usual, 1º de março. Segunda pergunta é de Larissa Quintino, da Veja. Quantas pessoas utilizaram as declarações pré-preenchidas utilizando acesso via GovBR? Qual a estimativa para este ano? Esse eu posso responder. Ano passado, a gente teve cerca de 400 mil contribuintes que utilizaram a declaração pré-preenchida usando o GovBR. Ela estava restrita a quem fazia a declaração de forma online, né? Ela foi lançada já quase um meio para frente do período do imposto de renda e era um piloto. Nós estamos começando com essa modalidade. Esse ano, apesar dos números, do potencial chegar a quase 11 milhões de pessoas com conta GovBR, a gente estima que 3, 4 milhões de pessoas possam vir a se beneficiar dessa facilidade já esse ano. Acho que é uma questão cultural. Aos poucos, a gente vai mudando a forma de fazer a declaração do imposto de renda. Pergunta número 3 é de Manuel Ventura, de O Globo. A questão é: vai ser possível acessar o ECAC com código de acesso ou apenas com os níveis prata ou ouro do GovBR? Mas eu posso responder também. A gente ainda continua. Nós temos hoje o ECAC, ele funciona com diversas formas de acesso. A conta GovBR, a gente sabe que é a tendência de futuro, é para onde todas as aplicações do governo federal vão convergir, e a gente não pode começar de imediato dizendo, olha, a partir de agora só conta GovBR, ouro e prata. Existe um processo evolutivo. Então, por enquanto, o código de acesso ainda permite, o ECAC ainda permite a entrada com código de acesso. Porém, os serviços possuem uma limitação. Não são todos os serviços que serão disponibilizados para quem tem código de acesso. Os serviços totais, a totalidade dos serviços, somente para aqueles que possuem conta GovBR nos níveis ouro e prata. Próxima pergunta também é de Manuel Ventura, de O Globo. A questão é: no ano passado, precisou declarar quem teve rendimentos superiores a R$ 22.847,76 e recebeu o auxílio emergencial. Essa pessoa também precisou devolver parte do auxílio. A regra será a mesma este ano? Conforme o supervisor do PIR já informou, a legislação que instituiu o auxílio emergencial e depois prorrogou, ela estabeleceu essa devolução via imposto de renda para os anos calendários anteriores, que não é este agora do imposto de renda. Como não há previsão legal, então não haverá devolução do auxílio emergencial pelo programa. Entretanto, conforme já mencionado, é rendimento tributável o recebimento do auxílio emergencial, e bem como, se o cidadão incidiu nas diversas hipóteses de devolução do auxílio, isso aí tem que ser realizado mediante os procedimentos aí do Ministério da Cidadania. Vamos à próxima pergunta, que é da Ana Vinhas, do R7. Por que a Receita desistiu da devolução do auxílio por meio de DAF este ano? É o mesmo motivo, não há previsão de lei, né? Não houve previsão legal para o ano corrente, somente para os anos anteriores. Zé Carlos, você quer complementar? Não, é exatamente isso. A Receita, ela fez a cobrança do auxílio emergencial de devolução ano passado, porque havia uma lei que estabeleceu que a Receita tinha que cobrar isso. Esse ano, a lei do auxílio emergencial, que vigorou ano passado, não tem essa previsão. A devolução, a administração desse auxílio é feita pelo pessoal do Ministério da Cidadania, que tem as regras próprias deles lá. A próxima pergunta era do Guilherme Pimenta, mas ele diz que já está respondido. Então, vamos à questão da LUAICO, do valor econômico. Quais são os requisitos para ter conta ouro e prata? Bom, vamos lá, eu tento. Embora esse assunto não seja da Receita Federal, a conta ouro e prata é uma política de governo e é regulada
pelo pessoal da Secretaria de Governo Digital, pelo que nós sabemos, a possibilidade da pessoa de prata é com que, além das informações que ela presta, um terceiro, uma autoridade, diga que ela é ela mesma. Por exemplo, eu crio a minha conta gov.br bronze com as minhas informações. E a partir do momento que uma instituição bancária, o TSE, o Denatran, confirma que eu sou eu, a minha conta pode virar prata. A partir do momento que eu uso uma certificação biométrica, a minha conta pode virar ouro. Para a Receita Federal, ouro e prata têm peso equivalente. A partir do ouro e a partir do prata, todas as nossas informações já podem ser divulgadas ou já podem ser passadas para aquele cidadão com conta prata e ouro. Não faz distinção entre ouro e prata. Eu acho que é isso que eu respondi. Não sei se o Juliano quer complementar alguma coisa com relação a essa questão. Você respondeu bem, Zé Carlos, e o Juliano também pode nos auxiliar. A conta prata são os acessos feitos via bancário, via biometria do Denatran, via servidores públicos. Juliano, você deve ter isso de cabeça melhor do que eu. Obrigado, Juliano. A certificação via prata e ouro, eu acho que o Zé Carlos foi bem direto ao ponto. A diferença da prata, né, que já tem uma validação nas bases do governo para ouro, é que, além disso, eu tenho uma validação biométrica constante. Então, a cada acesso do contribuinte àquela conta ouro, eu tenho uma certificação específica e pontual, imediata, de que ele é ele mesmo. Então, a conta ouro, ela tem um grau de assertividade que nós consideramos extremo, e a conta prata tem um grau de assertividade que é quase extremo, só diferente da validação biométrica. Obrigado, Gileno. E é importante informar que no site da Receita há o caminho sobre como você saber mais sobre os níveis gov.br, prata e ouro e como você pode fazer esse aumento de confiabilidade da sua conta. Próxima pergunta é da Cristiane Gersina, da Folha de São Paulo. Por que o contribuinte com conta gov.br nível bronze não terá mais acesso a nenhum serviço do ECAC? Eu posso responder também. O arcabouço jurídico que foi criado para dar o que a gente chama de não repúdio ou reconhecimento de fato de um acesso, antigamente era previsto só com certificado digital. Era o único meio que você poderia transacionar de maneira virtual e ter a garantia de que foi você mesmo, legal a garantia. O arcabouço que foi criado, onde foi feitas as assinaturas qualificadas, avançadas, de onde se encontram as contas GovBR, bronze, prata e ouro, só as contas prata e ouro possuem amparo legal para que seja manipulado dados protegidos por qualquer hipótese de sigilo, inclusive o sigilo fiscal. A estratégia da Receita é de ampliar ao máximo todos os serviços que ela tem dentro do ECAC. E isso não é possível com a conta bronze, uma vez que essa conta não permite o acesso a informações sigilosas. E o foco de governo é levar todos os cidadãos realmente para as contas prata e ouro. Dá muito mais garantia ao cidadão e acesso a serviços. Outros órgãos de governo, por exemplo, valores a receber do Banco Central, também estão se adaptando para contas GovBR prata e ouro. Próxima pergunta é de Silvia, da Rádio Câmara. O ECAC vai acabar? Já houve vazamento de dados no gov.br? Na declaração pré-preenchida, se não aparecer algum gasto médico, por exemplo, significa que o médico não declarou? O que fazer nesse caso? Juliano, deixa eu responder parte da pergunta. Não, o ECAC ele não acabou, pelo contrário, a Receita Federal, nesses anos de pandemia, nós incrementamos os serviços digitais dentro do ECAC, integramos com o GovBR para que a difusão, a utilização do ECAC seja difundida. Então, na verdade, a estratégia da Receita é o contrário, é cada vez mais ampliar o ECAC, o nosso ECAC, o nosso Centro de Atendimento Virtual ao Contribuinte. Em relação a se
por acaso, na utilização da pré-preenchida, determinada despesa médica não for recuperada, isso é um indicativo que realmente ainda o prestador médico não informou a Receita. Mas nesse caso, o contribuinte ele não perde seu direito, ele pode sim incluir manualmente essa despesa médica, e é importante que o contribuinte guarde esse recibo ou nota fiscal de prestação de serviço dessa despesa médica. E um conselho adicional que pode ser dado é que esse mesmo contribuinte entre em contato com esse prestador médico para que informe ou retifique essa informação junto à Receita Federal. Aí eu não sei se é o Juliano ou o Felipe em relação à questão da segurança aí do ECAC. Eu posso responder sim, Fred. Não obstante o serviço GovBR não seja da Receita Federal, como muito bem colocou o José Carlos, né, é uma iniciativa do governo federal em que se conectam diversos órgãos, não há a notícia de vazamento de uma falha de segurança, de uma quebra de segurança na utilização dos dados. E também, como o Juliano colocou, a Receita Federal só está utilizando para acesso a dados sensíveis os níveis mais seguros, né, o CAT Ouro, e aí com certificação conseguida com biometria facial junto à carteira de motorista, os dados do TSE, enfim, é algo bastante seguro que propicia essa segurança aí para todo mundo. Próxima pergunta é do Alexandre Martello, do G1. Qual o estoque de valores identificados que ainda tem de ser devolvidos pelos contribuintes do IR? Eu acho que essa pergunta está relacionada ao auxílio emergencial, né? Devolução do auxílio emergencial. Bom, a Receita Federal ela emitiu DARFs de devolução, né? Ofereceu essa possibilidade que o contribuinte fizesse a devolução através do DARF, mas ele também poderia fazer a devolução através de GRU, de Guia de Recolhimento da União, junto lá ao Ministério da Cidadania. Dos DARFs que nós emitimos, percebemos que cerca de 30% das pessoas fizeram o recolhimento, a devolução, através de DARF. Agora, não significa que 70% não devolveu. Essa informação, essa apuração e contabilização é do Ministério da Cidadania, porque nós não temos como saber quanto que foram devolvidos através do Ministério da Cidadania. A Receita ela entrou no processo oferecendo a possibilidade, a facilidade do contribuinte fazer a devolução. E para isso, no momento que entregava a declaração, já saiu o DARF. Mas ele pode ter recolhido por ali ou por qualquer outro mecanismo. Pelos DARFs emitidos pela Receita, cerca de 33% foram efetivamente recolhidos no período. Próxima pergunta é de Manuel Ventura, de O Globo. Quais serviços não estarão disponíveis para quem tem apenas o código de acesso ao ECAC? Sendo mais específico, a pessoa vai conseguir recuperar sua declaração do ano passado ou checar seus problemas na malha fina com a senha e o código do ECAC sem o GovBR? Vamos lá. A gente está numa transformação, né? A gente está num processo de transformação. Ainda tem alguns serviços que estarão disponíveis com código de acesso. Por exemplo, consultar as pendências da malha ainda continua com código de acesso. Agora, cópia da declaração, devido às informações sigilosas que estão ali dentro, somente com conta GovBR Ouro e Prata. A última pergunta é de Letícia Cardoso, do Jornal Extra. Qual a vantagem em optar pelo recebimento da restituição pelo PIX? O contribuinte terá prioridade no crédito ou o calendário depende apenas da data de entrega do imposto da declaração do imposto de renda, como em anos anteriores? Então, quando a Receita Federal recebe as declarações do imposto de renda, ela vai priorizando cada uma das declarações que tem imposto a restituir, e no momento da formação dos lotes, ela utiliza as prioridades legais. Tem prioridade, segundo a legislação, aqueles contribuintes classificados como idosos, e dentro dos idosos ainda tem classificado acima dos 80 anos. Depois nós temos lá pessoas com deficiência, uma série de prioridades legais, vale a pena que a gente discutir, e essas prioridades legais é que são utilizadas para pagamento da restituição. O fato da pessoa optar pelo PIX, ela não tem nenhuma prioridade nessas listas de prioridades legais. Apenas é mais cômodo para ela, caso ela precise fazer alguma modificação, né, ela não precisa alterar a declaração. Digamos, eu entrego a minha declaração informando lá que eu quero receber na minha chave PIX.
E hoje a minha chave Pix está apontando para minha conta no Banco A. Se eu quiser alterar, eu não quero mais receber minha restituição no Banco A, eu quero colocar no Banco B. Se eu tiver optado pela minha chave Pix, basta eu alterar a minha chave Pix do Banco A para o Banco B e pronto, eu não preciso ir na Receita, eu não preciso entregar uma nova declaração, eu não preciso entrar no ECAC, nada. Eu faço essa alteração diretamente dizendo que agora a minha chave Pix CPF aponta para o banco tal. Isso evita, inclusive, erros de digitação. A gente vê que muitas restituições acabam aguardando o pagamento no banco porque informou uma conta errada, informou uma conta que não é daquele CPF. É muito comum, às vezes, marido e mulher, o marido informa a conta da mulher ou informa uma outra conta que não é daquele CPF dele, e aí a restituição não é paga, fica parada lá aguardando o contribuinte comparecer. Então, dessa forma, ele não precisa informar. Muitos contribuintes erram o código do banco, o código da agência, botam uma agência que não é aquela, aí o rendimento não entra, né? A restituição não entra. Então, essa é uma forma de evitar que o contribuinte erre, porque ele vai botar a chave Pix dele, o CPF dele, ele nem vai ter que digitar o CPF, ou seja, o CPF é o da própria declaração, então ele não tem nem como errar isso, e evita essa situação de não crédito da restituição, que incomoda mais o contribuinte até do que a Receita Federal, porque o contribuinte é que fica, onde está o meu dinheiro, né? Então, dessa maneira, ele informou a chave Pix onde ele quiser receber. Não há mais perguntas. Diante disso, eu questiono a equipe se quer fazer considerações finais para a gente se encaminhar para o encerramento da coletiva. Eu acho que é basicamente agradecer a presença aí dos jornalistas nesta mais de uma hora de coletiva. Esperamos aí o apoio também durante a entrega, né? Estamos abertos aqui para dúvidas e outras questões. E eu agradeço a todos novamente aí, agradeço aí a equipe, ao Supor Juliano, ao Sérgio Gileno, enfim, toda a equipe que trabalhou nesse processo. Obrigado, tenhamos aí um bom almoço. Muito obrigado, encerrada a entrevista.